Olá Zico, bem-vindo ao Conversas ao Sul. Tu és amplamente reconhecido enquanto o artista mais popular de Moçambique, um título que não negas. Tens mais de 20 anos de carreira e estás longe de parar. Sentes que hoje seria possível alcançar o mesmo sucesso com que marcaste o panorama musical em Moçambique? É sempre assim, sonhamos sempre para frente. Conquistei em Moçambique e quero conquistar no mundo, então a luta é para frente. E sinto que consigo conquistar muito mais. Nesta quarentena tens revelado muito o teu processo criativo e como produzes os teus sons. Não receias revelar aqui um segredo? Não tenho medo de revelar nenhum segredo. Sabes porquê? Porque a música é como o dia a dia. Há dias que são que tens um sol mais brilhante, há dias que o sol não nasce quase, quer dizer, nasce, mas fica escondido. Dias de chuva, dias de frio. Então a música é tal e qual. Então não há segredo nenhum. É só todos os dias saber acompanhar o ambiente, né, do dia. Hoje está a chover. Epa, que tal uma musiquinha que fala da chuva? Que tal um ritmo mais quentinho? Estás a perceber? É por aí. Percebo muito bem. A popularidade tem sido muita e uma constante ao longo de toda a tua vida. Como é que vives com o lado menos positivo da fama? É o seguinte, lidar com a fama é um pouco difícil para as pessoas que misturam as coisas. Eu levo a música como trabalho e a fama como trabalho, mas também quero um espaço normal. Eu nasci em Maputo, nas ruas de Maputo, eu não quero ter problemas. Se não estou no palco, não quero ter problemas, não quero que as pessoas digam que o Zico é uma pessoa que não devia estar a andar a pé daqui uma distância desta até ali porque é famoso. Para mim não, eu tenho que estar onde eu quero estar e tenho que andar como eu quero andar. Então para mim não tenho problemas de andar com os meninos da rua, não tenho problemas de andar com outros famosos, não tenho problemas de ficar numa baraca e comer um hambúrguer de uma tasca ou uma baraquinha, como a gente chama em Maputo. Ou ir para um hotel muito luxuoso ou um restaurante luxuoso e estar lá. Para mim, qualquer momento é uma vida normal. Mas há um momento que é entrar no palco, que quando eu entro no palco, aí preciso dos meus seguranças, preciso que todo mundo cuide, porque estou ali para apresentar um trabalho. E quando mistura-se isto com as coisas normais, que não seja profissional, tipo alguém, daqueles que te pegam o pé, eu Zico, não vai zangar. Estás a cantar, estás a dançar, alguém pega o pé, Zico, Zico, epa, tem que me zangar ali, epa, não faz isso, aqui estou a trabalhar. Então, é isso, então. Depois daquilo, depois do concerto e tudo, lá fora, continua o Zico normal. E todo mundo sabe, em Moçambique, que Zico é uma pessoa para as pessoas. Não tenho nhanhanhãs, como a gente diz, não estou cheio de gelicos, de estilos. Epá, estilos é quando é preciso fazer estilo, quando é hora da atuação, hora de fazer o vídeo, hora de câmera, luz, ação. Yeah. Este ano de 2020 está a ser um ano muito diferente, a verdade é essa. Alguns dizem que é um ano zero. Para ti, como é que será este ano de 2020? Eu tenho continuado a trabalhar. Não sei se, como tem acompanhado, tem visto os meus trabalhos como DJ. Tem que sim. Tenho feito misturas e tenho produzido algumas músicas e tento mandar para os outros artistas de outra parte, né, de outras províncias e de outros países. Mando os beats e eles mandam-me e faço os arranjos juntamente com as instrumentais. Então, não estou parado. A única coisa que parou é exatamente a coisa de fazer atuações. Então, o 2020 para mim continua como se fosse daqueles anos que a gente fica em fase de preparação para alguma coisa melhor. Então, eu acho que é um bom momento também até para se reinventar. É uma boa fase para aquele que nunca teve tempo para parar e pensar no que realmente podia fazer. Eu, por acaso, não sei como, mas a quarentena encontrou-me numa situação bem preparada. Tenho tudo o que eu preciso. Tenho o meu material de trabalho, que é o estúdio, tenho o microfone, tenho as guitarras, tenho os meus teclados, tenho os meus CDJs para DJ. Tenho tudo o que eu preciso, né? E para mim está a ser muito bom estar em casa sem precisar sair, porque às vezes, quando é hora de produzir e recebes uma chamada porque tens de ter uma reunião,
epa, a inspiração corta. E depois é difícil voltar a ter aquela inspiração. Então, neste momento de quarentena, para mim, está a ser muito bom para não cortar a inspiração, gravar. E como dizias, tens estado muito ativo nas redes sociais, apelando à responsabilidade social de todos, para que fiquemos em casa aqui o mais possível. Como é que os teus fãs têm recebido estes conselhos? Que feedback é que tens recebido deles? O feedback é bom. Por acaso, uma das músicas que lancei na sexta-feira passada, o título é Quarentena, que diz, epá, estou a apanhar stress, tento ficar aqui em casa, e depois mesmo que eu vá lá fora, as baracas, é o sítio onde toma-se um copo, não abrem. Então, a solução é mesmo ficar em casa. Então, e temos interagido, eu e o pessoal que me apoia, né, temos interagido com as lives, e vê-se que eles estão sempre presentes, vê-se que estão em casa, não é, entre aspas, porque, epá, alguns conseguem escapar, não sei porquê, porque é realmente uma fase muito complicada para nós, temos mesmo que ficar em casa. Mas com as tuas mixtapes, imagino que ainda seja mais fácil ficar em casa. É isso mesmo. É isso, é por isso que não paro, vou trabalhando para mantê-los em casa e saber que é bem melhor ficar em casa, porque o Zico vai lançar alguma coisa hoje. E o meu plano é lançar sempre, todas as semanas, dar sempre alguma coisa nova. Se não é uma mix, é uma música nova ou duas músicas novas. E vamos trabalhando assim.